Em bate-boca na CPI da Covid, Renan ataca. Em todas as eras do nosso país, houve bobos da corte. Flávio Bolsonaro reage. Brasília, no começo do depoimento do empresário bolsonarista Luciano Rengue, dono da rede de lojas Avan. O relator da CPI, Renan Calheiros, MDBA, reclamou da figura do bobo da corte. Que bajula o rei e desvia a atenção dos reais problemas. Senadores governistas como Flávio Bolsonaro, patriota RJ. Reclamaram que o relator estava ofendendo o Rengue chamando-o de bobo da corte. Em todas as eras do nosso país, houve a figura do bobo da corte. Independentemente dos trajes usados ao longo dos tempos. São úteis para bajular o rei e criar cortinas de fumaça para desviar a atenção dos dramáticos e reais problemas. Disse Renan. Relator da CPI da Covid chama Luciano Rengue de bobo da corte, e Flávio Bolsonaro reage. Que cinismo. Tenha respeito, reagiu Flávio. Já começou a ofensa, afirmou Marcos Duval, Podemos ES. Estou querendo dizer que hoje não vou aceitar provocação, rebateu Renan. O relator ainda comparou a situação do país no enfrentamento à pandemia a um circo. De toda a ilusão que o circo continha, nos restou o trágico Globo da Morte e 595 mil vidas perdidas. Flávio Bolsonaro e Rogério Carvalho, PTS, bateram boca. Eu estava sentindo a ausência do senador Flávio Bolsonaro, disse Rogério. Deu vontade de vir ao circo hoje, com todo respeito aos palhaços. Palhaço leva alegria, a CPI está dando tristeza, respondeu Flávio. O senhor está parecendo a própria bombacha do palhaço, devolveu Rogério.